gravar. A gravação acabou, tá? Se não tivesse jogado bola, eu ia lá. Ó, rapaz, da hora a cachoeira, Lucas, olha. Aí, Lucas, vou estragar. Tira lá, tira o rebanho. Vai no meu corpo, vai. É, aí tá legal. Pega daqui a cachoeira. Cuidado com essa pedra. Cara, porque eu tô gravando um pouco. Ó, Lucas, daqui, ó. Ó, pega certinho a cachoeira, ó. Pera aí. Ó.